queremos, te queremos, te queremos, Senhor. Te queremos, te queremos, amado da minha alma. Te queremos, te queremos, te queremos. Olá, meu nome é Antônio Cirilo, sou do Ministério Santa Geração e estou aqui para compartilhar com você a respeito do meu chamado. Como que Deus me chamou? Eu estava num congresso missionário, e um pastor estava pregando sobre multidões no Vale da Decisão. O dia do Senhor está próximo no Vale da Decisão. Naquele momento, meu coração começou a pulsar muito forte. E eu senti ali que Deus estava me chamando. Ele estava exatamente fazendo apelo para pessoas que quisessem se entregar para ser instrumento nas mãos de Deus. E ali eu me entreguei nas mãos do Senhor, e onde tudo começou. O nosso atual trabalho é o Deus de Milagres 2, é um DVD e também um CD, e foi gravado em São Paulo, e o nome dele já diz tudo, né? Deus de Milagres 2, porque nós gravamos o Deus de Milagres 1, com muitos sinais e maravilhas, muitos testemunhos de pessoas sendo curadas, caroços desaparecendo do corpo, sinais nas mãos, enfim, muitos milagres. No primeiro, Deus de Milagres. No segundo, na segunda gravação, Deus fez o dobro de milagres, o dobro de sinais. Então nós não resistimos, colocamos o nome Deus de Milagres 2. Então a inspiração desse trabalho foi exatamente isso, ver pessoas como você, sendo tocadas pelo poder de Deus, a enfermidade desaparecendo dos corpos, sumindo. Foi isso que aconteceu, é isso que está registrado lá, é isso que você vai ver nesse DVD. Sobre projetos futuros, nós estamos agora, nesse momento, gravando mais um CD em estúdio. Estamos fazendo isso desde o final do ano passado. A gente faz, desfaz, porque nós não queremos fazer um CD comercial, queremos fazer um CD que, quando você ouvir esse CD, o Espírito Santo vai pular o seu cangote, vai ficar tão cheio do Espírito Santo, vai ficar tão maravilhado com a presença de Deus. Enquanto isso não acontecer, nós vamos protelando esse trabalho. Já era para ter ficado pronto, não ficou, mas só será liberado quando nós sentirmos assim, não, esse trabalho vai tocar o coração, a alma e o corpo das pessoas. Aí você vai ter acesso a ele. O nome chama-se Descanso, né? Que é exatamente para você descansar na presença de Deus. O Senhor disse em Êxodos capítulo 33, 15: a minha presença irá contigo e eu te darei descanso. Então nós queremos exatamente isso, um CD que traga a presença de Deus, porque se ela tocar a tua vida, você terá descanso. A minha frase preferida não é uma frase, são três frases juntas, que formam uma ideia só. Na presença de Deus, o tudo é como nada, o nada é como tudo. E o mais ou menos não existe. Sou meu amado. Então eu deixo aqui o meu abraço ao internauta do cifras.com.br, também letras.com.br. Você é muito querido, muito amado de Deus. Eu quero deixar uma mensagem para o teu coração. A palavra do Senhor diz, em João capítulo 14, verso 6, Jesus diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus Cristo é um caminho através do qual nós vamos até a presença de Deus. Só que o detalhe de um caminho é que você tem que cuidar da direção que você está andando. Porque um caminho, você pode tanto estar indo para o norte como para o sul. Você pode estar num caminho, tanto indo para a presença de Deus ou se afastando dela. Jesus é o caminho. Então não é suficiente estar em Cristo. Você tem que saber a direção para a qual você está andando. Existe um detalhe muito simples que você vai saber se você está andando na direção certa. A Bíblia diz
que largo é o caminho, espaçoso é a porta, larga é o caminho que conduz à perdição. Então, se você está em Cristo, mas está tudo largo, tudo assim, não tem nada a ver, pode tudo, né? Filmes impróprios, revistas impróprias, você está no caminho largo, você está em Cristo, mas está andando na direção errada. Agora, se a coisa está arrochando, está apertada, se o caminho está estreito, você está andando na direção certa. Continue nesse caminho, que você chega lá. Um grande abraço. Formosa como a lua, brilhante como o sol, formidável como exército, com bandeira. Eu sou do meu amado, sou do meu amado, sou do meu amado, e ele é meu. Sou do meu amado.